Olá galera, bom dia, boa tarde ou boa noite. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Estamos aqui bem tranquilos e sem pressa. Somente para quem quer aprender a consertar máquinas. Se você não quer aprender a consertar máquinas, não está interessado em entender um pouco do problema e do assunto, saber o que está acontecendo com sua própria máquina, ou de repente desvendar mais fácil os problemas aí na sua oficina, você que é iniciante, principiante, é leigo na arte, eu estou aqui com o coração totalmente calmo e aberto de certa forma, para ensinar vocês, para ajudar vocês, para dar uma força para vocês. Meu amigo, meu companheiro, meu coleguinha, se você diz assim, eu não preciso desses vídeos, que eu já sei, eu entendo disso, tudo bem, Deus abençoe você, não fique chateado, não precisa você assistir o vídeo. Só assiste se você tem interesse em aprender um pouco mais de máquina, em conhecer um pouco mais de máquina, em aprender e ver as nossas histórias como funcionam, em ver a realidade, não só a história, mas a realidade do dia a dia. Amigos, aqui eu estou falando de uma lavadora LT90, o LF90. Deixa eu ver ali, deixa eu conferir. Conferir ali, galera, LF90, tá bom? Não quero mentir para vocês, isso é chato, né? Pessoal, aqui eu quero mostrar para vocês o seguinte, essa lavadora, ela me apresentou um problema, não para mim, né? Para quem usa ela. E eu quero mostrar para vocês que esse problema é fácil resolver. Só que, tentando mostrar um problema, resolver um problema, eu encontrei vários outros problemas nesta máquina. E eu vou poder mostrar para vocês aí que todos esses problemas, eles têm solução. Tá bom? Seguinte, amigos. Primeira coisa que eu quero dizer para vocês é que tem muita gente, muita gente mandando e-mail, mandando mensagem no WhatsApp. Eu prefiro WhatsApp do que e-mail. Não sou muito bom em mexer com o computador, prefiro que mande no WhatsApp. Eu ajudo vocês, mas de preferência mensagem de áudio no WhatsApp. Se eu ver nos comentários algumas coisas que vocês precisam, se der tempo, eu ajudo vocês. Só que como eu viajo muito, com aquela Kombi ali, ó, como eu viajo muito, tá? Que o meu trabalho é viajando, então eu não posso muitas vezes responder, então eu prefiro que vocês mandem no WhatsApp, que daí no WhatsApp na estrada mesmo eu respondo vocês, tá bom, amigos? Então é o seguinte, aquela ali é a Kombi Dorinha, é a minha Kombi do meu canal, né, que eu viajo, né, no canal Minha Casa é a Estrada. Então, se você não conhece ainda o canal Minha Casa é a Estrada, se inscreva no canal, pesquisa aí, entra aí no YouTube, acha aí o canal Minha Casa é a Estrada e se inscreva, seja mais um inscrito companheiro do nosso dia a dia. A gente vai pela estrada fazendo tudo que pode para fazer o bem para alguém, além de manter a nossa vida viajando, também ajudamos pessoas aí prestando socorro a amigos, a caminhoneiros, a pessoas que se acidentam, porque acontece muita coisa nas estradas. A gente não está livre de nenhum problema, por isso a gente ajuda os outros, porque se um dia acontecer a gente precisar, Deus vai enviar alguém para ajudar nós, tá bom? Vocês que vê aí o canal Minha Casa é Estrada, você vê quanta coisa a gente faz aí pelas estradas, até para salvar alguns caminhoneiros, pessoas que acontecem problemas muito sérios aí, né, com acidente, caminhão pegando fogo, a gente tentando salvar, ajudando, chamando o médico, correndo, sabe, pessoal? A intenção da gente é fazer alguma coisa, porque se viemos no mundo é para fazer alguma coisa. Vamos lá. Resumindo, se a gente não fizer nada, então não compensa estar aqui na Terra, né? Porque aqui na Terra é lugar para guerreiro, para trabalhar, lutar, desenvolver, fazer aquilo que Deus te enviou para cá. Bom, chegamos até um problema da máquina, mas logo a gente percebeu que tem mais problema. Um problema, eu vou deixar dito para vocês aqui, que isso aqui não vou desmontar, montar e tal, mas vou explicar para vocês detalhe por detalhe, para você entender como resolver a sua máquina quando aparece tal defeito. Primeiro defeito, batia só para um lado. Para um lado ia, para o outro trancava. Para um lado ia, para o outro trancava. Faz assim, tzz, tum, tzz, tum. Não pode, tem que ser tzz, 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 tzz. Vai e volta, né? Mas para um lado ia, para o outro trancava. Aí a gente descobriu, tá? Eu abri ela aqui, desmontei a tampa, tirei a polia aqui. Até aqui minha chavinha 13 cheia de óleo, sujeira, né? A gente pegou e tirou aqui, eu tirei a polia. Porque a gente sabe que quando a máquina tá fazendo barulho, tzz, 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 tá batendo para os dois lados, a gente sabe que a placa tá boa. Quando a máquina faz tzz, tum, tzz, tum, tzz, tum, para um lado vai, para o outro tranca, mas a gente escuta que ela faz o tum,
mas trancou. Quer dizer, o sistema elétrico está funcionando, a placa está boa, mas o que está trancando é uma peça da mecânica. Bom, a gente veio direto nas peças da mecânica e encontrou naquele vídeo essa peça aqui arrebentada, quebrada, ó. Pode ver, tá aberto no meio aqui, ó. Tem que fechar, ó, esse coraçãozinho aqui no meio. Faz a forminha do coração aqui, ó. Tudo bem. Já quando achei, já falei pra galera, ó, galera, tá encontrado o problema é aqui, você já sabe. Sua máquina bate para um lado e para o outro tranca. Só que poderia ser ainda outra coisa, tá? Ainda poderia ser mais um monte de coisas. Porque aqui é um sistema, são muitas peças aqui dentro. Vou tirar algumas para mostrar para vocês. Vou me engraxar tudo, mas não dá nem um problema. Só depois a gente limpa. Olha aqui, ó. Como a linha onde estava trancada, ó. Por quê? Porque essa peça aqui, ó, estava quebrada. Ela é importante nesse negócio. Tá bom? Agora sim. Eu vou ver se eu tiro, mas eu vou ter que segurar aqui. Então, para isso, eu vou colocar o celular numa plataforma ali para ele ficar firme, não ter pezinho. Então, pessoal, vejam aí o que eu estava explicando para vocês. Que muitas vezes a máquina vai e tranca, vai para um lado e para o outro tranca, para um lado vai para o outro tranca. Por quê? Se essa peça está quebrada, ela vai fazer exatamente isso. Para um lado vai e para o outro tranca. Tudo bem? Tá. Outra coisa. Quando vai lavar, lava estrelando. Trec, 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 crec, crec. Lava estrelando. Já é um motivo para saber que essa peça está quebrada. Mas aí vem mais. Exemplo. Se a sua lavadora está com esse tipo de problema, esse vídeo vai ser útil. Tá? Agora eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou tirar... Deixa eu pegar um pano aqui para não se achar tanto. Agora eu vou tirar essa polia. Vou mostrar para vocês. Outro motivo que faz a máquina muitas vezes não bater para os dois lados. Tá? Então vocês que estão aí acompanhando o vídeo vão ter o privilégio de saber mais detalhes. Olha aqui. Vou soltar aqui, ó. Chave 13, viu, galera? 13 milímetros. A gente vai se engraxar tudo aqui, mas depois a gente limpa, não tem problema. A gente é acostumado na graxa, não liga muito, né? O único problema é que não pode engraxar muito a mão porque tá mexendo com o celular. Ó, vou tirar aqui, ó. Isso acontece mais nas Electrolux, tá? Esse tipo de coisa aqui. Porque eu estou mostrando uma LF90 Electrolux. Só que como eu estava explicando para vocês, eu abri aqui, apareceu mais um monte de problema. Tá? Porque já não estava batendo para os dois lados, batia só para um lado e só torcia, centrifugava. Aí o que eu fiz? Tirei, ó. Essa polia também sai em pedaços, tá? Sai em partes, são várias partes. Olha aí, você pode ver que a pecinha que está ali, ó, tá branquinha, novinha, que eu coloquei ontem. Vou tirar ela para vocês verem. Ela é facinho de tirar também. Não é difícil, aqui, ó. Esse é o arranha-gato. Um chama de arranha-gato, mas não é o gato que arranha, né? É, parece uma unha de gato meu, né? Arranha-gato. Só que outros chamam ele de bico de pato. Qual será o mais certo? Nenhum é certo, eu acho, né? Porque ele não arranha o gato é que arranha alguém, né? Tá, então essa pecinha estava quebrada. Que é essa aqui, ó. Tava quebrada. Ó, tá aberta ali no meio. A gente colocou essa nova, que o coraçãozinho tá inteiro ali, ó. Pra ver que é a forma do coraçãozinho, que ela tá inteirinho. Ficou legal. Mas a gente captou uma outra situação. Muito óleo aqui, ó. Deixa eu tirar aqui. Essa aqui pra tirar tem que rodar assim, ó. No sentido horário, igual o relógio vai. Aí ela sai. Tá meio teimosa aqui, né? Era um exemplo sair. Por que não quer sair? Não sei, porque ela não tem por que ficar aqui. É que tá meio travado alguma coisa, né? Tirei. Olha aqui, pessoal. O que é o outro problema que eu captei aqui? Tá puro vazamento de óleo. Aí vocês perguntam, professor, que preço é o curso? Tá, pessoal? Tem milhares de gente perguntando. Professor, que preço é o curso? Quanto custa o curso? A resposta agora é... Agora a resposta dessas perguntas de quanto custa o curso, agora não custa nada. A resposta é nada. Não
custa nada. O curso é de graça agora para concertos. Mas para quem o curso é de graça? Para aqueles amigos que querem me ajudar também, porque eu não vou cobrar nada do curso. Mas eu tenho aí vários canais no YouTube. Então eu estou pedindo para a galera, se inscreva nos meus canais. Um canal é o canal Artes Máquinas, o outro é o canal que tem o nome de Canal Cursos Grátis. O outro é o canal Artes Detector Máquinas e o outro é o canal Minha Casa é a Estrada. E daí tem o canal que minha esposa ensina receitas, que é o canal Tudo de Rose, né? Tudo de Rose, tá? Tudo de Rose, ou seja, tudo de casa, só que em inglês, daí é Tudo de Rose. Então, pessoal, mais ou menos assim. A única coisa que eu peço é que vocês se inscrevam em todos os meus canais, mandem mensagem no WhatsApp quando querem aprender alguma coisa, querem que eu ensine, manda mensagem no WhatsApp e pergunta, pede o link dos canais que você vai se inscrever. Daí você se inscreve e eu te ajudo de graça, tá? Então se inscreva em todos os meus canais e receba ajuda de graça. Essa ajuda no WhatsApp não cobra nada, tá? Vou responder, vou ensinar via WhatsApp, você encontra problema aí, eu resolvo o problema para vocês, ensino, digo o que tem que fazer, como fazer, qual peça tem que trocar, qual peça está dando problema, eu ensino tudo para vocês. Pode montar a oficina confiando em mim aí. Só que é assim, se inscreva em todos os meus canais, porque a única ajuda que vocês vão me dar aí é se inscrever em todos os meus canais e eu vou estar ajudando vocês a consertar tudo que vocês precisam aí. Gente, é no WhatsApp, tá? 41 996 490392. Pede no WhatsApp que eu te respondo. Daí eu te mando os links dos canais e você se inscreve em todos os meus canais e eu ajudo vocês. Vocês me ajudam e eu te ajudo, beleza? Ó, aqui ó, seguinte, a gente captou um vazamento forte de óleo. Olha aqui ó, provavelmente essa máquina não tenha mais óleo na caixa. Olha como é que tá isso aqui. Ó, tá uma meleca de óleo vazando. Muito óleo vazando, muita sujeira caindo. Vocês podem ver o seguinte, ó, que esse óleo já está caindo no chão. Olha aqui, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês aí. Olha como é que tá isso aqui, ó. Olha aqui essa carreira aqui. Olha do lado de lá. Olha aí. Isso é óleo vazando. Olha como tá essas peças aí, toda preta de óleo embaixo. Isso vai acabando, né? Acaba todo o óleo da caixa de engrenagem ali, ó. E aí a situação fica pior ainda. Porque depois que enche de óleo tudo aí, bagunça tudo, patina a correia. Olha a correia. Tá puro óleo, tá lisa que é um sabão. Tá? Olha aqui. A correia tá molinha. O óleo deixa amolece a borracha e acaba esfiapando depois. Fica mole demais. Patina, esquenta, corta, né? Então, galera, se inscreva nos meus canais, compartilhe os meus vídeos e eu vou estar ajudando vocês. No próximo vídeo a gente vai estar desmontando tudo isso aqui, ó, e fazendo uma troca de retentor e rolamento, porque ela já, pelo que eu sei, já está com barulho essa máquina, fazendo bastante barulho. E para fazer uma troca de retentor e rolamento, a gente tem que começar a desmanchar lá por cima. Agora, quando vai trocar só alguma peça aqui embaixo, ou o rolamento de baixo só, ou a tampinha da caixa, o fundo da caixa do mecanismo, aí não é necessário tirar tudo aí, pode fazer por aqui. Mas como a máquina já está mostrando marca de vazamento de água, vazamento de óleo, tanta coisa, então vai ter que tirar a mecânica inteira. Certo? Inteira, mas nem sempre precisa trocar inteira. Revisa ela e faz o que precisa e fica beleza. Tá ok? Então, muito obrigado, compartilha aí. E se vocês quiserem o curso é grátis. Desde que vocês se inscrevam nos meus canais para me ajudar, me dar uma forcinha e eu ajudo vocês. Obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, gente!